Hoje cedo, a Secretaria da Segurança Pública reuniu toda a sua cúpula para tratar de um assunto que interessa a toda a população sergipana. O Estado já tem em funcionamento um sistema de alarme, ou melhor, de alerta para perda, furto ou roubo de aparelhos celulares. Acompanhe a reportagem de Bruno Cavalcante. Põe na tela que o povo quer ver. O lançamento do aplicativo Alerta Celular foi realizado no auditório da Cadepol e reuniu toda a cúpula da Secretaria de Estado da Segurança Pública. O novo serviço vai auxiliar a população a recuperar telefones e celulares após um roubo ou um furto. O Sergipe vem reduzindo vários tipos de crimes de homicídio, de roubo a banco, de roubo a ônibus, de roubo de carga, mas nós temos esse viés que ainda vem incomodando muito a população de Sergipe, que é o roubo e o furto de celular. E com esse sistema, o alerta celular, que o estado de Pernambuco está nos cedendo para Sergipe, vai melhorar muito. Nós vamos conseguir reduzir esses roubos e chegar ao estágio que Pernambuco hoje chegou e a população ter o seu bem de volta. Porque o importante é, além da segurança que o proprietário do celular vai ter ele de volta, nós vamos poder prender em flagrante o receptador, certo? E o receptador, e consequentemente, nós vamos saber também quem foi o autor do roubo ou do furto. O secretário também ressaltou a importância do boletim de ocorrência. A partir do momento que ele for furtado ou roubado, ele vai prestar o boletim de ocorrência, mas independente disso, ele já vai ter o alerta dele, certo? E a polícia militar ou a polícia civil vai poder efetuar a prisão. Durante a coletiva, foi apresentado o funcionamento da nova ferramenta. Segundo a coordenadora geral da Polícia Civil, a delegada Catarina Feitosa, o aplicativo pode ser acessado através do portal Cidadão, na internet ou pelo celular. Na realidade, ele está à disposição através da internet, né, do portal do Cidadão, da Secretaria de Segurança Pública. Então lá eles vão encontrar tanto a delegacia interativa, como a questão de bens apreendidos, como o alerta celular. Então aqueles que já usaram, já são usuários da delegacia virtual, não precisarão nem mais fazer o cadastro. Aqueles que nunca utilizaram a delegacia virtual, aí sim, esses terão que se cadastrar, é abrir o portal do cidadão da SSP, da Secretaria de Segurança Pública, e lá linkar no "não sou cadastrado". E faz um cadastro muito simples, o programa é todo autoexplicativo, né? Coloca seus dados pessoais e logo após vai cadastrar o seu celular. Ainda segundo a delegada, os assaltos praticados no estado têm o celular da vítima como objetivo principal do roubo. O celular passa a ser uma moeda quente, né? É um bem muito fácil de ser repassado. Então, especialmente para aqueles que querem dinheiro rápido, né? Ou trocar por alguma coisa ilícita, como droga ou outras, ou dinheiro mesmo. Então, é um produto quente, é muito fácil. Então, a partir do momento que nós tivermos um grande banco de dados, quando a população começar a cadastrar o seu celular, e outra, é importante também salientar que não apenas aquele que acabou de comprar o celular pode cadastrar, não. Todos nós podemos cadastrar os nossos celulares e mesmo aqueles que já foram vítima de roubo ou furto do seu celular podem entrar no sistema, fazer o seu cadastro, porque muitas vezes essa pessoa já fez o boletim de ocorrência e no boletim ele vai ter os dados do celular. Então ele tem nota fiscal muitas vezes ainda, então ele vai lá e cadastra e bota o alerta, já cadastra colocando o alerta que aquele celular foi roubado ou furtado. O aplicativo Alerta Celular foi criado em março de 2017 pela Secretaria de Defesa Social do Estado de Pernambuco. Segundo a Secretaria, após a implementação do aplicativo, houve uma queda de 30% em relação a roubos e furtos de celulares em todo o Estado. A partir do momento que a população, né, ela sabe que quem comprar celular roubado ou furtado pode ser autuado em flagrante, a procura por esse tipo de aparelho vai reduzir, né, vai diminuir. E o que estimula o roubo e o furto é justamente essa compra ilegal, né? Então, com certeza, além do que, aquelas pessoas que forem lesadas, elas terão uma grande probabilidade de ter esse celular de volta, né? Então, realmente, aqui eu tenho certeza que vai dar certo. Todos os estados do Nordeste, com exceção do Maranhão, estão implantando o alerta celular, e estados de outras regiões também do país. E a tendência é esse ficar a nível de Brasil, porque a Senasp tem interesse de colocá-lo a nível nacional. O Major Jones Moreno foi o criador do aplicativo. Durante a coletiva, ele falou sobre a importância de baixar a ferramenta.
É extremamente importante, porque quando ele é vítima de roubo ou de furto, ele não sabe qual é o e-mail do aparelho. É, muitas vezes ele, a nota fiscal é extraviada, aquela caixa, caixinha do aparelho que vem um adesivo com o número do e-mail também foi extraviado. E ele, cadastrando, ele vai ter como lançar o número do e-mail no boletim de ocorrência, além dele alertar lá no próprio, na própria ferramenta que aquele celular é roubado e furtado. Por que isso? Porque só através desse número do e-mail, os 15 primeiros números que todo aparelho tem, é possível saber que aquele celular é roubado ou furtado e é seu, né, para poder devolver a vítima. Para os empresários, o aplicativo chegou em boa hora. Para o presidente da CDL, Breno Barreto, com a proximidade das festas de fim de ano, o serviço oferecido pela SSP vai ajudar a combater os roubos e furtos a celulares no centro de Aracaju. No final do ano, sempre chega a triplicar o movimento, né, a circulação de transeuntes lá no centro. E sabemos, como sempre, que é de praxe os furtos e os roubos por transitarem, né, tanto as cifras de valores, enfim, e eu acredito que essa nova ferramenta que a Polícia Militar deverá estar entregando a partir de hoje para a população, ela vai ter um papel fundamental como uma prevenção. O que vai surgir de resultado justamente é justamente a divulgação para que a gente faça a prevenção, cadastre nesse aplicativo que a gente possa diminuir, consequentemente, o interesse dos meliantes no centro para roubos de celular. Parabéns à Secretaria da Segurança Pública por esse alerta. Agora, produção, nós vamos trazer aqui no Cidade Alerta um técnico da Secretaria para que ele, de forma didática, possa explicar à população como proceder. Ele vai ensinar tudo para você que está aí. Como é que funciona? Você vai saber.